A gente conversa agora com a assistente social do EMOP, Silvaneide Moraes. Bom dia, Silvaneide. Seja muito bem-vinda aqui ao Jornal da Cidade. Já desejo um feliz ano novo para você. E a gente queria saber inicialmente como é que um estoque tão baixo pode impactar, por exemplo, no tratamento de pessoas que precisam de sangue aqui na nossa região. Bom dia, Juliana. Bom dia, ouvintes da Rádio Cidade, né? Primeiramente, desejando no nome de todo mundo, né, que seja um ano de muita prosperidade para a gente. Amém. Bom, Juliana, como você bem colocou, né, quando o estoque de sangue está crítico, acaba que atrapalha toda uma situação de cirurgias, né, compromete bastante. Então, a gente sempre tenta conscientizar as pessoas para manterem esse ato de amor, que é a doação de sangue, né, para que possa suprir essas necessidades aí dos hospitais. Lembrando que Caruaru, ele atende toda a região, né, então são aí mais de 30 hospitais que são atendidos pelo Hemocentro de Caruaru. Silvaneide, existe um tipo específico de sangue que o EMOP precisa mais ou todos são necessários? Juliana, todos são necessários, né? Mas aí a gente observa realmente os estoques que estão críticos. Atualmente nós estamos com estoque crítico para o tipo A positivo, AB positivo e o AB negativo. Esses realmente são que estão em estado crítico. E quais são as condições ideais para uma pessoa doar sangue no EMOP? Pronto. Os requisitos para doação de sangue, né? Homens e mulheres entre 16 a 69 anos. Lembrando que esse último caso dos 69 anos são doadores regulares do EMOP, né? Que já tenham doado antes dos 60 anos. No caso dos de 16 anos, eles precisam vir acompanhados dos pais ou responsáveis, né? Portando documentação com foto. Essas orientações com relação ao critério de idade, né? Aí vem a questão do peso. O peso tem que estar acima de 50 quilos. A recomendação também é que ter dormido bem anterior à doação, no mínimo de 6 horas. Não está em jejum, porque as pessoas elas acabam confundindo com a realização de exames e vem para em jejum. E a gente recomenda não, que venha bem alimentado, né, e tem que estar descansado. Perfeito. E, no geral, está em boas condições gerais de saúde, né, não apresentar sintomas gripais, visto que essas mudanças de clima da nossa região, né, então, a gente observa para esses sintomas gripais também. Não podem vir doar com sintomas gripais, né? Só após o término dos sintomas. Se usar alguma medicação, informar, né? A gente passar por orientação médica. Essas são as condições iniciais para se doar sangue. Outra coisa também que surge muito como dúvida de quem nunca doou sangue, né, é se é preciso agendar e qual é a documentação necessária para poder se cadastrar no EMOP e se tornar um doador de sangue. Então, eu queria que você explicasse sobre isso para quem está acompanhando a Rádio Cidade. Bom, não é necessário agendar. Desculpa, eu perdi um pouquinho o áudio, mas agora vou retornar. Peguei o finalzinho. Vê só, não é necessário agendar, tá certo? Pode vir de forma espontânea, mas a gente recomenda, assim, que tenha esse agendamento, principalmente para os municípios que vêm com caravana. Então, a gente, nosso horário de funcionamento é das 7h30 até as meio-dia. E de 1h30 até as 5h, obedecendo a entrega de fichas que nós temos a nossa mesmo, né? São 60 fichas entregues no período da manhã
e 60 no período da tarde, né, por questões de organização mesmo. E o agendamento, ele pode ser realizado via WhatsApp, né, através do número 984-940190. Perfeito. Para a gente finalizar, me explica, por favor, o horário de funcionamento do EMOP, né? Para quem também quer buscar outras orientações de vocês e o endereço. Certo. Nós estamos localizados, Juliana, aqui na Avenida Oswaldo Cruz, né? No Maurício de Nassau. Aqui vizinho ao Hospital São Sebastião, né, coladinho. E o horário de funcionamento é de 7h30 até o meio-dia e no período da tarde de 1h30 até as 5h. E as orientações também nós podemos tirar através do WhatsApp. Então, quem tem alguma dúvida pode entrar em contato. Nosso WhatsApp, ele fica de plantão das 7 até as 17. Perfeito, Silvaneide. A gente agradece muito, torce para que esse ano, né, vocês consigam captar mais doadores, pessoas que sejam engajadas, regulares e que a gente, num futuro bem breve, se Deus permitir, a gente pare de estar falando aqui, porque o estoque está baixo, a gente esteja sempre bem com o número de bolsas disponíveis. Obrigada e até a próxima. Até a próxima e doem sangue e salve vidas. Tá aí o recado da Silvaneide Moraes, que é assistente social do EMOP Caruaru. Vão doar sangue, gente, é muito importante, né? Só que...